Estamos aqui com o Vitor e com a Ana Paula, do Estranhos do Asfalto, motoclube vindo de Campos. Vitor, como é que foi a viagem? Porra, foi super bacana, muito tranquila, muito bacana a estrada de lá pra cá, muito interessante a questão de se curtir esse litoral, né? Super bacana, hoje o dia foi um dia bacana, também de sol, deu pra curtir bastante as paisagens. O que você tá achando do evento? Maneiríssimo, ótimo. Eu tô vindo agora, semana passada eu estive em Foz do Iguaçu, Paraguai, Argentina, fiz uma viagem de 4.500 quilômetros, junto com os Cabeças de Porco, e daí cheguei de viagem, já peguei mais uma estradinha, 180 quilômetros de Campos aqui. Maravilhoso o evento de vocês aqui. Isso porque você é louco por moto, né? Com certeza, só louco por moto pode fazer isso, né, companheiro? Valeu! Estamos aqui com o Raimundo e a Graça, dos Piratas do Rei de Petrópolis. Vocês chegaram quando? Chegamos hoje, era 2 horas da tarde. Cheguei ontem, de manhã. Como é que foi a viagem de vocês, o trajeto de lá pra cá? Foi tranquilo. Muito tranquilo. Fizemos em 3 horas de viagem. Petrópolis aqui, 3 horas. Show de bola. Você estava me falando do motivo pelo qual fez com que você viesse esse ano. Conta essa história para a galera toda. O motivo de estar aqui, porque já é o segundo evento. Fiquei sabendo do ano passado, não deu para vir. Mas esse ano, não deu para deixar para trás. Entendeu? Por quê? Por que que tu veio para cá? Não, tem aquela história de antigamente de Dock Street e Angela, né? Que é o famoso de Búzio, né? Isso aí, que toda a geração antiga entende o que é. É verdade. Agora me diz, vocês são loucos por moto? Estamos apaixonados por moto. Estamos aqui com o Habib, do Anarquismo, motogrupo de São Pedro da Aldeia, região dos Lagos, Rio de Janeiro, que acabou de chegar do Chile. Habib, conta pra gente como é que foi essa viagem. Olha, foi uma experiência alucinante.
melhor coisa que tem no mundo, indico a todos os motociclistas. Foi uma missão que o anarquismo passou para mim e em nome do clube eu fui seguir em fé. Foi show de bola, andar no gelo de moto é a melhor coisa que tem no mundo. E detalhe, estar no Brasil é então melhor ainda. E não tinha como perder essa grande missão que é estar aqui junto com vocês e com todo o pessoal do anarquismo. Tamo junto aí, galera. Próxima missão é a Transamazônica Anarquismo da Veia. Uhul! É louco por moto. Somos loucos por moto. Toque instrumentos musicais, a melhor loja pra você. Toque instrumentos musicais, instrumentos musicais. Toque instrumentos musicais, importados nacionais. Toque instrumentos musicais, acessório e muito mais. Toque instrumentos musicais, o melhor preço pra você. Toque instrumentos musicais. Essa é a banda Titânia. Tudo bom.